Amigos, este é mais um programa da série do Projeto Perfil. Hoje nós vamos conversar com um intelectual, um escritor, um enciclopedista, um homem de teatro, um homem da política, uma das pessoas mais importantes do Brasil e do Rio de Janeiro. Autor de inúmeros livros, entre os quais Quarupi, Sempre Viva, Reflexos do Baile, Concerto Carioca e por aí afora. Uma pessoa extremamente educada, simpática e que certamente terá muito a dizer a vocês. Comigo para entrevistar Antônio Calado, que é a quem eu estou me referindo, está o poeta Ivo Torres. Ausentes, se lamentando estarem ausentes, mas fizeram questão que suas ausências fossem explicadas aqui, o jornalista e escritor Arthur José Puerner, presidente do Sindicato dos Escritores do Rio de Janeiro, e a escritora e socióloga Maria Helena Moreira Alves. Primeiramente, Calado, eu passo a você a bola para que você conte aos nossos amigos um pouco da tua vida, onde você nasceu, como é que foi, como é que você começou a estudar, quais eram os teus interesses, para que depois a gente comece a bater um papo mais solto. Ah, eu já ia pegando o microfone, tá vendo? Olha, o seguinte, eu diria, bom, para começo de conversa, eu já estou com uma vida bastante longa, para começar a esquecer o princípio. Ou dizem que não é o princípio que a gente esquece, não, é o pedaço do meio, que ao contrário a gente vai começando a lembrar mais da infância. Talvez seja verdade isso. Eu hoje em dia me lembro muito mesmo da minha infância. Eu nasci aqui do outro lado da Bahia, em Niterói, onde meu pai era médico, e a gente morava, como era costume naquele tempo, numa casa grande, uma casa que tinha um quintal. Coisa raríssima hoje em dia. A gente fica catando nos apartamentos um pedacinho de terra para plantar uma coisa ou outra. É uma espécie de saudade, pelo menos da minha geração. Eu tenho a impressão que as gerações seguintes já não sentem tanta falta da terra em volta e para a gente pisar todos os dias, como a minha geração experimentou isso e depois, de certa forma, perdeu. Mas então, lá eu comecei meus estudos, mas cedo vim para o Rio. Sobretudo logo que eu comecei a trabalhar em jornal, no Correio da Manhã, foi em 37, exatamente quando ia começando o Estado Novo do Dr. Getúlio Vargas e do Coronel Filinto Miller. Isso é que é início de carreira, hein? Isso é que é início de carreira. Quando me falam, eu digo assim, olha, às vezes me falam, esta última ditadura foi terrível, foi mais estúpida também, isso é verdade. Mas não foi terrível do ponto de vista das prisões, das torturas, do que a outra não. A outra também foi. Eu diria até que esta teve uma espécie de compensação no terreno intelectual, é que criou uma espécie de memorialística. Se o Poena estivesse aqui, eu o citaria como um dos memorialistas exatamente do movimento literário que surgiu com essa última ditadura. Reparem que a outra nos deu uma obra-prima total, que foi Memórias do Cárcere, mas poucos livros, uma quantidade pequena de livros. Agora, ao contrário, bons livros em grande quantidade, a começar pelo Gabeira, inclusive até a Flávia Schilling, que teve presa no Uruguai, mas brasileira, e fez um livro sobre as prisões dela lá, um livro de brasileira. O Poerna, o Ricardo Gontijo, tanta gente que fez da memorialística e da lembrança da Revolução um verdadeiro gênero literário. Frei Beto, que começou exatamente com as memórias de prisão, que nem puderam ser publicadas em português, foram publicadas em francês, por causa da censura aqui dentro, e que hoje em dia está partindo para a ficção também. Veja que fenômeno curioso. Na minha primeira ditadura, porque eu conto as minhas pelos dedos, na minha primeira ditadura, não houve isso. Houve uma perseguição também tenaz, uma coisa grossa, um amordaçamento do país, muito semelhante ao que houve depois, o movimento militar de 64. E, no entanto, as memórias são poucas. Mas as minhas memórias são bastante vivas, porque naquele tempo eu estava começando a trabalhar em jornal e tive a chance de sair do país. Um contrato com a BBC de Londres,
que me levaria a passar alguns anos na Europa. Em parte eu fui porque queria viajar e queria ver a guerra de perto, no centro dela. Em parte também porque o Brasil estava muito cansativo. O Brasil cai nesse regime de ditadura muito por culpa nossa. Eu estou ficando muito cansado do Brasil, não no sentido de querer sair daqui, como tanta gente fala, não. Eu estou ficando cansado das pessoas que podem fazer alguma coisa no Brasil e que não fazem nada. Eu, inclusive, porque essa coisa da pessoa brigar com o regime e ser até preso uma vez, duas vezes, três vezes, isso significa muito pouco em relação à nossa falta de atenção permanente. Por isso é que o país chegou a este estágio agora, onde há um oco em Brasília, um buraco, e está todo mundo dançando em volta desse oco, e ninguém está procurando a sua culpa nisso. Ou está a culpa desse completo desarranjo histórico em que vive o Brasil agora, no povo do presidente Sarney, é muita carga para ele. Nós temos que ter uma parte dessa culpa. Não é possível que o país estivesse tão ruim se a gente estivesse mais atento. Mas, em todo caso, estou antecipando um pouco. Em 37, então, eu comecei a trabalhar em jornal. E em 41, eu já estava no exterior, quer dizer, fim de 41. Cheguei a Londres exatamente no dia em que os japoneses invadiram Pearl Harbor, entraram na guerra deles. E fiquei lá durante 5 anos, fiquei na Inglaterra, em parte na França, trabalhando na rádio francesa, e voltei para o meu Correio da Manhã, no período que a gente imaginou que era o período da democracia. A democracia tinha sido instaurada no Brasil, ponto final. Tinha acabado aquele sonho, a América Latina, é que era o país dos caudilhos e dos militares, a gente desagradava. O Brasil não, tinha tido uma espécie de sarampo com Getúlio Vargas, pelo menos ele era civil, e tinha acabado, estávamos bons. Então aí era a tranquilidade democrática e se instaurava no país. Nós sabemos o que durou essa tranquilidade democrática e sabemos também como ninguém impediu que o movimento que estava se formando acontecesse como aconteceu. Agora, eu tenho a impressão que depois desse pequeno resumo, vocês poderiam me perguntar coisas, porque aí está mais ou menos a história do Brasil e a minha pessoal. Ivo Torres. Calado, você estava falando a propósito da situação nacional, né? Desse caos que está ocorrendo no nosso país, dessa desarticulação, desse desequilíbrio. Eu pergunto a você, como um romancista social, eminentemente social que é, será que você não estaria aí uma boa oportunidade para você fazer o seu concerto nacional? Você tem o seu concerto carioca, não seria um concerto nacional? Essa constituinte, a forma como eles estão fazendo isso? Esse centrão? Não, claro, é interessante. Mas eu confesso a você que não me apetece. Não me apetece o tema, não. Com a Arup eu fiz um pouco para, quase que para me explicar a mim mesmo o Brasil. Até hoje eu não entendo o Brasil muito bem, mas talvez seja a culpa do livro. Ou a culpa é minha, não sei bem, porque que não deu para entender muito, não deu. Mas, em todo caso, eu fiz aquele panorama. Quer dizer, o Quarup é realmente panorâmico. Tentei, digamos, abordar o Brasil do fundo para a superfície, mas em sua inteireza. Agora, eu tenho a impressão que o Brasil entrou num ritmo de farsa que, sabe, eu não teria sequer o talento para fazer o livro, não. Teria que ser uma coisa realmente farsesca, uma coisa em tipo de ritmo de opereta, se fosse música, porque a coisa é deprimente. O Brasil hoje é deprimente. Não é dizer, não houve um horror nacional como houve na Alemanha, o nazismo aparecer num país civilizado como aquele. Essas são tragédias históricas. No Brasil não acontece nada, é tudo à superfície. O povo não entra em cena nunca, em momento nenhum. O povo é mantido realmente lá no seu lugar. Na epiderme, né? Como os escravos eram mantidos antigamente. E eu tenho a impressão, inclusive, uma das coisas que eu acho que a educação do Brasil
vive sempre tão atrasado e há um esforço sempre tão pequeno para chegar lá, é que se o povo se educasse um pouco, ele ia ver que elites que o país tem, e aí realmente era irreversível uma revolução popular para valer nesse país. As elites são muito fracas no Brasil. As pessoas sabem tudo muito pela superfície, se interessam muito pouco pelas coisas sérias. Então é esse país que realmente não dá como tema de literário. É como eu digo, pode dar e está dando o Brasil, digamos, do besteirão, o Brasil, né? Essa coisa que surge aí, que às vezes tem, inclusive, um certo valor, mas as pessoas não têm coragem de encarar a realidade do país de uma maneira, de uma forma séria. Esse é que é o drama, sabe, de você criar alguma coisa com o Brasil como ele está agora. Agora, deixa eu acrescentar, eu quero repetir isso aqui o tempo todo. Eu atribuo muito essas coisas, a culpa é muita gente, sabe? Nós temos um pouco essa atitude de, o país está horrível, um pobre, um horror, tal, sabe? Que legal poder fazer história a outras pessoas. A outras pessoas, quer dizer, como se não tivesse nada a ver conosco. Nós não somos políticos profissionais, tudo bem, mas nós achamos que o político profissional está péssimo. Por que é que nós não fazemos alguma coisa? Você está falando nós, os intelectuais, os escritores? Mais nós, os intelectuais, os escritores, porque a gente fala, a gente dá palpite, né? Estou eu aqui dizendo coisas a vocês, quer dizer, meu Deus, quando é que eu nasci, o que é que eu fiz? Qual é a minha parte de culpa nisso? Compreende? Eu fico... Bom, você falou ali na parte memorialista. Você tem sido memorialista das grandes situações nacionais, até internacionais mesmo. Você teve no Vietnã. Não sei se teve outro jornalista lá que tivesse feito um trabalho brasileiro. Não teve. Você é um pioneiro, um precursor até nesse ponto, né? Vietnã é um fato, é. Agora, o Canado, você estava falando a propósito dessa coisa assim, das coisas penosas e tal. Você, vários escritores, inclusive até pouco tempo eu estava lendo o Hemingway, ele dizendo que era uma situação do... O ato de escrever era realmente um ato penoso, difícil, cansativo, que ele saía quando ele terminava um texto, uma página, ele saía muito fatigado, muito cansado. É penoso o ato de escrever? Pode ser em certos momentos e dependendo do tipo de vida que você... Você sofre muito quando você escreve assim, se alegra... Se entristece. Não, eu acho que é muito uma questão de disciplina. Você passa um tempo, sobretudo quando você começa a escrever, em que há, digamos, uma certa espontaneidade, uma coisa que você faz um pouco nesta base do cansaço, da alegria, das coisas que saem assim de uma maneira um pouco natural de dentro de você. E há a fase em que você disciplina a capacidade que você tiver de criação, e aí você cria um sistema de trabalho que, do meu ponto de vista, é realmente uma organização de disciplina da coisa. Você tira muito esse aspecto, dá um cansaço, porque é um trabalho. Às vezes você está realmente muito embalado em determinada coisa que você está criando e você mantém aquilo durante realmente muito tempo. Aí dá um cansaço, que é um cansaço físico relativo a qualquer trabalho que você está fazendo. Mas não como coisa constante, não. Eu não diria que é o... Digamos que a marca é esse esforço, essa coisa constante, não. Aliás, o Hemingway, por exemplo, ele deve ter tido muitos períodos da vida dele de um trabalho relativamente... muito mais leve, que ele era um homem de uma atividade física colossal. É. Então ele deve ter tido várias não é, altos e baixos do tipo de criação. Um ciclo, alguns ciclos, né? É. Calado, como é que você descobriu que o teu negócio era escrever? Olha, isso realmente foi muito cedo. Você tinha na cabeça, no momento, a coisa que você estava vendo. Isso é uma coisa que eu me lembro, assim, de realmente muito pequeno, quer dizer, é uma coisa, aliás, eu devo dizer que isso também até hoje me maravilha de uma certa forma, e eu me congratulo comigo mesmo por ter escolhido esta profissão de escrever, pelo seguinte, é de todas as profissões
digamos, criadoras, todo mundo que quer guardar um pouco da sua vida ou da vida do seu tempo numa forma artística, escrever é a mais barata, ou talvez a única. A única que é barata. Quando eu penso que você basta ter um caderno, um papel e uma caneta esferográfica, é uma coisa extraordinária. Você pensa na vida do pintor, você pensa no pobre do escultor com um bloco de mármore. Tem que arranjar um bloco de mármore gigantesco para cortar aquilo. Pagar pelo bloco de mármore uma fortuna, às vezes. Uma fortuna, trazer de Carrara, curando um navio. Você pensa nas maiores vítimas da criatividade no Brasil, que são os cineastas. Esses, o Brasil não produz nada de cinema. Importa tudo, tem que comprar tudo. Fica com esses pobres rapazes, com aquele talento dentro deles, inclusive a vida do Glauber ilustra o que é o desgaste do cinema no Brasil, para fazer um filme. Agora o Ipojuca Ponte está conseguindo distribuir o filme que ele fez com a peça minha, Pedro Mico. Aliás, pegou o Pelé para fazer o negro da peça. Mas o que ele sofreu com isso? Às vezes que vai a Embrafilme, que vai não sei o quê, para arranjar o filme Virgem, para arranjar o não sei o quê. É uma coisa insana você fazer um filme no Brasil. E eu pego um pedaço de papel, cada vez escrevo mais à mão, tem mais essa. Tem uma maquinazinha portátil, não aprendi a escrever em máquina elétrica, não adianta, meu toque é muito pesado para a máquina, fica um... Então eu tenho minha maquinazinha portátil para passar a limpo. Mas quando estou escrevendo, tem um caderno escolar que eu compro aqui no coisa da esquina, no bazar aqui da esquina, e uma caneta, em geral é até esferográfica, a gente nem se preocupa mais em trocar carga de caneta, né? Então não há nada mais em conta na vida do que a criação literária. Eu acho isso uma coisa maravilhosa. E haverá as outras artes, as artes se completam, mas haverá uma coisa que possa manter mais vivo uma coisa do que um texto literário? É difícil, né? É difícil. É completo, né? Eu acho uma felicidade. A gente nascer com vocação de escritor é muito bom em qualquer lugar. Mas num país atrasado, então, é esplêndido. É mesmo. Eu fico muito satisfeito. Calado, a maior parte dos escritores e a considerável quantidade de romancistas começou a sua carreira pela poesia. Você fez alguma incursão pela poesia? Tem alguma poesia aí engavetada, a qual você submete a uma crítica tão feroz que não se aventura a trazê-la a público, a mostrá-la aos amigos? Mas tem? Não, olha, você tem toda a razão em dizer que... Eu acho que quase que ninguém escapa, não é só o escritor, não. Quase que ninguém escapa. Chega um determinado momento que a gente não escapa. Mas há muita diferença, eu acho, entre a criação poética e a criação literária em geral, a criação de... E o Ivo aqui poderá nos dar as informações dele. O que eu me lembro é que exatamente a poesia vem muito natural com, digamos assim, a primeira namorada, o primeiro amor, a primeira impressão, a coisa de a vontade de transformar aquilo em música, né? Não, eu acho que o negócio da poesia é por aí. Você se projeta logo com o seu sentimento imediato. Né? Não é imediato, tem muito lado assim musical. Acho que quase todo mundo perpetrou um sonetinho ou outro, uma coisa assim. Mas é curioso também como pode ser diferente e como você constata em pouco tempo a sua total incapacidade de fazer poesia se você não tiver aquele dom. É muito curioso e muito... Não quer dizer que não haja, a gente se lembra logo de poetas que foram também prosadores importantes e vice-versa. Ou então grandes missivistas, homens que controlavam a prosa de uma maneira esplêndida. As poucas cartas que você vê de muitos poetas, inclusive os nossos, mas também de outras literaturas, às vezes são volumes deliciosos de ler, prosa muito boa. Mas às vezes há uma diferença. Eu realmente não... Sabe, a poesia não quis nada comigo, não. Não, você quer com a poesia, mesmo nos seus textos, tem bastante poesia. Ah, isso é possível, né? Isso é possível. Mas eu digo que aquela é uma outra forma de disciplina, quer dizer, você fica metido num outro tipo
de disciplina. Por mais branco que seja o verso, não preciso dizer isso a você, há uma canção lá dentro que é a poesia. Se não houver aquilo... Eu tenho um livro do Drummond que eu prezo muito. Eu tenho vários livros dele, inclusive nós trabalhamos um tempo juntos lá no Correio da Manhã. Ele era o cronista, aparecia lá com frequência. Mas um deles foi, acho que foi o primeiro volume que ele publicou de poesias reunidas dele, em que ele faz aquela letrinha dele, que todo mundo conhece, né? Aquela letrinha muito bonitinha. Eles assim, meu caro calado, aí vão essas poesias reunidas. Aliás, tem muita linha escrita aí, como você está vendo. Se você procurar bem, na entrelinha há alguma poesia. Imagina, logo ele. A propósito de escrever, eu não estou querendo aqui também fazer enaltecer problema de sofrimento, não, mas... mas é porque eu já falei ainda agora a respeito disso, né? Uma vez, eu não me lembro se eu li ou ouvi um depoimento da Clarice Lispector, e vários escritores também se manifestam a respeito desse assunto. É sobre o sofrimento, realmente, que às vezes ocorre, né, de um escritor diante do papel em branco. Quer dizer, o camarada chega para sentar, por exemplo, nós sabemos que você é uma pessoa disciplinada, é um escritor organizado, mas mesmo assim, com essa organização, você sabendo realmente o que você vai escrever, o que você pretende escrever, em determinado momento da sua vida de escritor, ocorreu de você realmente ficar perplexo diante do papel e não acontecer nada? Ah, isso acontece. Aliás, em inglês eles chamam isso de writer's block. Dá um bloqueio, um verdadeiro bloqueio. Agora, aí é o seguinte, se o escritor não está, e isso eu nunca fiz, escrevendo a sua ficção, outros trabalhos, sim, mas a sua ficção de encomenda ou com data marcada. Eu nunca consegui preparar um livro para o Natal, aquela ideia, ah, Natal é uma boa época. Nunca consegui, por uma razão ou por outra, eu nunca consegui. Não foi por pirraça de minha parte, não. Mas a ideia de ter uma data para acabar um determinado trabalho é uma coisa que não me ocorre. Não me ocorre. Eu sou disciplinado no sentido de se me encomendar um trabalho jornalístico, um trabalho ensaístico, um trabalho sociológico sobre determinado problema, isso é outra coisa, aí não tem. Mas a ficção não. Então eu queria exatamente chegar lá, dando essa volta, para dizer isso. Quando eu estou diante do papel e realmente eu reconheço que não está vindo nada, que o que está vindo é banal, não interessa, eu simplesmente não forço. Não há hipótese. Sempre que a gente está trabalhando, seja que tipo de trabalho for, o trabalho de criação, inclusive, talvez até mais, há muita coisa que você quer ler para apurar determinados pontos. Você está criando não importa, você está situando uma cena entre gente de favela, ou você está criando uma cena ao contrário, entre gente de um meio sofisticado. Há muita coisa que ocorre a você, que você devia ler, que você devia apurar. Alguma coisa sobre, sei lá, um escritor português antigo, talvez, sobre os hábitos da corte, o que for, não importa. Você vai ler, é melhor do que forçar. Então, na minha experiência, há não um dia, não, às vezes mais de um dia, em que o que eu produzo, aquela ideia de produzir as 200 linhas por dia, eu não sei nem o que é isso, realmente não tenho ideia. Eu sei que muita gente faz, eu sei que pode funcionar de acordo com um outro esquema. Eu não sei nem fazer isso. Quando começo a escrever e que a coisa realmente sai de uma forma que não está me interessando, que não está me parecendo bom, que não é, eu vou procurar uma coisa para ler, sempre sabendo que aquilo é hora de trabalho. Quer dizer, que aquela leitura tem que ser uma leitura ligada àquele tipo de bloqueio, aquele tipo que... certamente está ocorrendo alguma coisa que não faz andar o projeto que eu tenho na minha frente. E todos nós temos limitações de tempo, a gente tem que ganhar vida, tem que fazer coisas que você não se preocupa no momento em que vá ou não vai ajudar você a ganhar vida, às vezes ajuda pouquíssimo, outras vezes ajuda bastante, mas naquilo eu não quero que a coisa marcante seja esta, porque não me parece que seja... inclusive o estímulo interessante para você fazer
a coisa de criação literária. Então é importante na criação literária não encher linguiça, como se diz em jornal, não fazer a coisa para preencher aquele tempo de trabalho. Então eu tenho a impressão de que isso suprime muito qualquer sentimento de angústia. É claro, quando se chega algum momento num trabalho seu, num romance, numa peça de teatro, e a coisa enguiça de tal forma que realmente não sai mais, você pode até abandonar o projeto. Ou deixar para o futuro, voltar a ele, pensar em outro projeto qualquer. O que não cabe, pelo menos dentro do meu temperamento, é um tipo de trabalhar, para ver se daquilo sai alguma coisa, quando você está sentindo que não é, que não está certo, que não é aquilo que é o desejado. Eu tenho a impressão que isso tira um pouco a angústia. Eu reparo que Clarice, minha amiga Clarice, conheci muito bem Clarice, gostava imensamente dela, ela deixou muita coisa sobre literatura. Foi muito entrevistada, com muito boa razão, porque é realmente um dos escritores mais criadores da literatura brasileira. Pouca gente terá tido uma literatura tão absolutamente cheia de sentido o tempo todo. Mas ela falou muito sobre a própria coisa de criação dela. Agora saiu uma publicação interessante da casa de Laura Alvim. Presença de Clarice. Eu fiz até um textozinho, outros fizeram também. E tem umas declarações de Clarice, feitas a Marina Colasanti e ao Afonso. E há vários tipos de declaração de Clarice, como se ela mudasse de... A única coisa que não mudava... Né? A única coisa que não mudava era realmente uma criatividade assombrosa. É difícil você pegar um texto de Clarice que não seja muito bom. É uma coisa extraordinária. E quando ela fala sobre isso, ela não diz necessariamente que o tempo todo ela estava... Ao contrário, a declaração dela quando diz, o que é que eu fiz? Eu não sei bem. Será que saiu bom? Era isso mesmo que eu queria dizer? É um lado assim que não... Clarice era nada afetada, não. Ela era muito misteriosa, ela era enigmática. Mas ela era nada afetada, não. No entanto, ela própria, às vezes, não sabia como tinha chegado. Uma ucraniana nordestina, né? Deu uma... Aliás, o textozinho que eu fiz sobre Clarice, como ela me surpreendia, eu digo lá, vários tipos assim, de conversa sobre literatura, sobre tanta coisa. Mas a última surpresa que ela me pregou foi o enterro dela no cemitério judaico israelita aqui do Caju. Você sabe que eu tive um contato com Clarice de decênios. Eu conheci Clarice antes de embarcar para a Europa. Na volta, reatamos essa amizade que havia antes. Nunca soube que Clarice era judia. Não é uma coisa estranha. Ela nunca falou nada, nunca disse nada que me levava. Quando ela morreu, morreu Clarice. Eu vi o convite com a estrela de Davi e o endereço do cemitério israelita. Eu fiquei pasmo. Olha que coisa curiosa. Uma mulher com uma vida, inclusive, eu diria, religiosa, muito intensa, mas não era ligada a nenhum grupo de religião, absolutamente de espécie nenhuma. E para mim, Clarice era católica. A única coisa que eu podia pensar que ela fosse vagamente, como a gente é aqui no Brasil, para mim foi uma surpresa, eu fiquei realmente muito espantado. A última que Clarice te aprontou. Foi a última. Você também é uma pessoa que a gente sabe que faz muitas conferências, universidades, etc. Como você vê o ensino da literatura, como ele está sendo feito? Há pouco tempo atrás, há um ano e pouco atrás, nós tivemos que discutir lá na Universidade do Estado ainda. Veja bem, a manutenção da cadeira de cultura brasileira nos cursos de letras, que queriam retirar a cadeira de cultura brasileira. Então, esse aspecto da literatura... Tem um outro aspecto embutido nele, qual seja o aspecto político da literatura. Como é que você vê essa relação entre a literatura, a política e o ensino da própria literatura no nosso meio universitário? Eu acho, viu, basicamente, que o ensino de letras, de literatura, deve ser para dar ao estudante a ideia de que a literatura realmente é uma coisa inteiramente independente da política. Por outras palavras, se o escritor quer ser político também, ele pode. Ninguém é outra coisa. Ninguém proíbe. O que não deve haver é a ideia nem de que a literatura deva ser inteiramente abstrata,
nem de que ela deva servir algum objetivo. A literatura é como ela venha à pessoa que tenha o talento de escrever. Esse talento de escrever é fácil de confirmar, de conferir. Você lê um texto, você vê se tem ou não tem graça, se aquilo vale ou não vale a pena a pessoa, digamos, insistir, procurar o seu caminho por ali. Isso é um teste simples. Quanto à instrução, eu acho que não deve haver, nem deve haver preconceito contra a literatura política ou contra a literatura inteiramente desligada de tudo. Ela pode ser hermética, ela pode ser o que for, desde que contenha aquela verdade que está dentro das palavras, da maneira como elas são usadas. Bom, eu não tenho experiência de professor. Eu nunca fui professor, a não ser na Universidade de Colômbia. Me convidaram para um período lá, estive em Cambridge também, mas aí foi só para fazer umas conferências. E em Colômbia não, era uma espécie de um curso sobre exatamente literatura e jornalismo brasileiros. Foi a única vez que eu me apresentei como professor. Então fiz lá uns textos, umas coisas, não deve ter ficado grande coisa não, mas em todo caso apresentei a minha visão de literatura. Não tenho prática, o que eu queria dizer é isso, não tenho prática de ensino de literatura aqui no Brasil. Agora, eu acho, e uma ocasião eu vi essa minha opinião confirmada numa conferência do Antônio Cândido, nós estávamos na mesma mesa, e o testemunho dele me bastou para validar a minha impressão. E que é o seguinte, de que nos cursos de letra hoje se estimula muito o estudo da literatura, quase como se fosse um arabesco, uma coisa que você aprende nos livros do Roland Barthes, você aprende no Derrida, e pouca leitura. Eu tenho a impressão de um curso de literatura, você tem que ter um currículo, isso eu notei nos Estados Unidos, você tem que ler os livros e provar ao professor que você leu aqueles livros. Então você cria duas coisas, as pessoas aprendem muito mais lendo o livro e criam aquele chamado hábito da leitura. Pessoas aqui preferem apostila, preferem resumos. Eu tenho a impressão de que a literatura no Brasil é muito pouco lida. E eu tenho a impressão de que isso é uma consequência de um tipo de ensino de literatura muito rebuscado. Um dia eu peguei um livro de um dos meus filhos que estava estudando, nem era letras especificamente, não, mas fazendo aí um curso secundário, era uma tradução do Roland Barthes. Eu fiquei absolutamente horrorizado. Era uma tradução do Roland Barthes. Eles davam os exemplos exatamente do original. Então, o pobre do aluno brasileiro tinha que aprender como era o R da Normandia e o R do Périgord. Então, um era um R gracieux, porque era na garganta, o outro assim. Eu li aquilo com o maior pasmo. Não pode, com um livro daquele, ensinar literatura brasileira ou literatura de língua portuguesa a ninguém. Você tem que partir para um ensino prático das coisas e se apoiar em livros que falem nos sons da nossa língua. É uma coisa que me parece extraordinariamente intelectualizada e, sobretudo, esse defeito. Não força, não leva o aluno a ler os livros. Calado e o amor, hein? Da universidade para o amor. É um tema universal. É, não tem dúvida, não tem dúvida, não tem dúvida. Pois é, é a coisa fundamental, né? A coisa básica para criação literária, para qualquer outro tipo de criação e para a felicidade das pessoas também, né? Aí o amor tem um lado inteiramente banal, exatamente pela glória de ser absolutamente geral. Então, em termos do Neruda, né? O canto geral. Realmente é o que afeta a todos e o que move o sol e as estrelas, como já dizia o poeta maior da língua italiana. De maneira que eu não sei bem o que você quer que eu diga sobre o amor. Eu quero saber o que o amor te diz. Mas olha, é realmente a força absoluta, né? A coisa de que você carece. Acho que o tempo todo. Tenho a impressão de que no momento em que uma pessoa, por uma razão qualquer, se separe dessa possibilidade de amor, de dedicação à outra pessoa,
deve ser a doença, né? Deve ser algum tipo de coisa mental que só pode dar preocupação. É a base. Ainda no tema do amor, e você é uma pessoa que tem falado muito a esse respeito e escrito muito a esse respeito, você sempre demonstrou e tem demonstrado um amor grande pelo Rio de Janeiro. O jeito como você fala do Rio, o jeito como você vive o Rio e no Rio, são esses aspectos todos detalhes de um grande amor. O último livro é Concerto Carioca, né? Concerto Carioca, Concerto Carioca. Como é essa tua relação com o Rio do teu tempo de menino, quando você veio de Niterói para cá, e hoje? O que que mudou no Rio de Janeiro para melhor? O que que mudou no Rio de Janeiro para pior? Olha, eu não sou pessimista em relação ao Rio, pelo seguinte: é tão grande a beleza do Rio de Janeiro que é muito difícil acabar com ela. E mesmo alterá-la de uma maneira muito cabal. Eu sei de muita gente que tem a impressão de que o Rio já está, digamos assim, destruído. Eu não acho, não. O Rio ainda tem muita coisa linda. O que é necessário é que a gente lute para que o Rio seja... para que sejam preservadas no Rio certas belezas naturais que têm muito a ver, inclusive, com a vida da população. Eu tenho minha preocupação constante com um problema do Rio. E, no caso, a minha raiva é contra a ocupação que querem fazer do Morro dos Dois Irmãos, que está aqui à minha direita, aqui deste andar do meu apartamento. Eu vejo o Morro dos Dois Irmãos, onde desde 1970, um senhor chamado Sanches Galdiano, lá em cima do morro, quer construir um hotel e quatro blocos de apartamento. Este morro é o fecho da praia de Ipanema Leblon. A gente vê as duas pedras e este morro verde que sobe. Ele quer fazer um hotel e quatro blocos de apartamento. Quer dizer, a maior favela de mármore do mundo ocidental. Indestrutível, naturalmente, que ele vai fazer favela para gente muito rica. Favela é leve. Você destrói uma favela com dois tratores e muda todo mundo de lá. E se você foi um governo direito, dá casa boa, ninguém gosta de morar em favela, mora porque não tem remédio. A favela de mármore, não. Essa vai durar 500 anos e vai se alterar e vai piorar como todo prédio do mundo se altera e piora. Então vamos ter menos um morro, mais um perigo de enchente no Rio de Janeiro, só porque este homem tem muito dinheiro e insiste nesse projeto desde 1970. Só como prêmio de persistência, ele devia ganhar alguma coisa, não um morro, mas alguma coisa. E, inclusive, o trabalho que dá ele, ao senhor Galdiano, dá festas e festas a toda a magistratura do Estado do Rio de Janeiro para conseguir pareceres favoráveis à obra dele. Isso é uma coisa que me toca de perto, que eu moro perto do morro, mas é realmente uma coisa que eu sinto como habitante desta cidade. É mais um morro, e um morro que fecha a praia mais famosa do Rio e que está vivo e ameaçado por esse senhor. Me perdoe, não tenho nada de pessoal, mas um homem riquíssimo que nunca fez nada pelo Rio de Janeiro. Não conheço uma obra que este homem tenha apoiado. Está querendo fazer uma contra agora, né? Está querendo fazer um horror, uma obra realmente violenta. Ele diz assim: perigo é que cresça a favela lá. Eu moro aqui há 25 anos. Tem umas casinhas lá de gente que trabalha, muitos dos quais eu conheço, desce esse morro, falam comigo, trabalham aqui na farmácia da esquina, são bombeiros aqui deste prédio onde eu moro. Nunca aumentou, em 25 anos que eu estou aqui, nunca aumentou esta favela. Se aumentar, só pode ser uma iniciativa do senhor Galdiano. Se ele quiser provar que é perigoso a favela, ele é capaz de trazer uns caras para morar aí uns 15 dias. Mas espontaneamente, não houve em 25 anos. Não existe. Isso é parte da mata do Rio de Janeiro, da floresta carioca. É uma coisa terrível. Essas coisas eu acho que a gente deve realmente dar o seu testemunho, como eu estou dando aqui. Porque é uma coisa que a gente pode, de certa forma, impedir. Eu já até desfilei na praia com a bandeira na mão aí, contra a ocupação aí do,
como o dos dois irmãos. Mas, como eu ia dizendo, o Rio é uma cidade tão bela, e onde já há um acúmulo de cultura tão, tão interessante. Outro dia, lá no Conselho Federal de Cultura, eu estava pensando, o Conselho fica ali no centro da cidade, no antigo Ministério da Educação, Palácio da Cultura. Então eu estava vendo, meu Deus do céu, o que há de acúmulo de cultura num pedaço como aquele do Rio de Janeiro, ali foi uma das grandes obras desenhadas pelo Corbusier, e obra que lançou no nosso cenário brasileiro gente como Lúcio Costa, como Oscar, o Afonso Eduardo Ride, o Jorge Moreira, toda essa equipe brilhantíssima de arquitetos naquele trabalho. Olha, o prédio do Ministério, o antigo Ministério da Educação, feito pelo Corbusier, está na chamada antiga Esplanada do Castelo. Antes da Esplanada havia o Morro do Castelo. Ali nasceu o Rio de Janeiro. Nasceu, teve um princípiozinho na Urca, no tempo de Estácio de Sá. Mas ali realmente foi o Colégio dos Jesuítas, o centro da cidade. Aquele morro que foi demolido para que se fizesse o Ministério da Educação, já tinha então todo essa vida de Morro do Castelo. No Morro do Castelo começa o romance Esaú e Jacó, do Machado de Assis, o meu preferido. É a moça subindo o morro para consultar uma cabocla, como eu dizia naquele tempo, uma macumba que havia lá, naquele mesmo Morro do Castelo. Vejam quantas camadas de arte, de civilização e de cultura naquele ponto do Rio de Janeiro. Invisíveis no momento que há ali apenas um lindíssimo prédio feito pelo Corbusier. Mas está tudo ali. E dentro do prédio você tem os azulejos do Portinari, as pinturas do Portinari e aquela admirável arquitetura de onde saíram todos esses arquitetos. Então, isso é uma coisa de história do Rio quase que secreta, fechada naquele prédio, se a pessoa não se lembrar do que há de acúmulo de cultura ali. E, além disso, a gente sobe primeiro andar do Ministério, tem a Igrejinha de Santa Luzia ali, o mar em frente, o Pão de Açúcar, o Museu de Arte Moderna, a Santa Casa por trás. Esse centro do Rio de Janeiro é uma coisa deslumbrante e tem sido preservado. Tem sido preservado por sucessivos governos. O governo anterior, o governo Brizola, foi excelente desse ponto de vista de preservação do centro da cidade, das obras do Paço Imperial, que foi restabelecido. Mas governos anteriores, como o do Chagas Freitas, cuidou também dos arcos da Lapa. Portanto, o Rio de Janeiro é uma cidade tão bonita que contagia as autoridades. Eu espero que o governo atual sofra esse contágio intensamente, que os outros têm sentido, não é novidade. O Rio de Janeiro contagia as pessoas com sua beleza. Eu acho que aí é que está o segredo do Rio. É bonito demais e as obras que foram criadas aqui são bonitas demais para que os brasileiros consigam acabar com tudo isso. Eu acho que é o segredo do Rio, sabe? É para nenhum gaudiano derrubar, né? Acabar, né? Ah, não fala, esse é o meu. É beleza para gaudiano botar defeito. Bom, nós estamos vendo aqui, né, que o Antônio Calado, né, é um escritor preocupado com o seu trabalho, com a sua profissão, mas preocupado também com outras coisas, né? Quer dizer, com a ecologia, com o problema social. Então, me ocorreu aqui uma pergunta que é muito corriqueira também, desperta muito curiosidade entre as pessoas. Né? Como é a vida de um escritor? Como é que ele vive? Né? O que ele faz? Como é o cotidiano dele? Eu me recordo que nós fizemos uma festa lá no Clube Marimbás, do Baile do Escritor, e muita gente foi lá perguntando, aqui tem escritor? Então eu quero comprar um convite porque eu quero ver como é um escritor. É uma coisa muito interessante, né? Então eles têm, né, na imaginação, assim, não sei, uma fantasia. Então era muito interessante assim, que o Calado desse um testemunho dele, como é o cotidiano dele, como é que ele vive assim, em termos de rotina, de cotidiano. Olha, eu hoje em dia sou homem de levantar cedo, trabalhar de manhã e depois dou uma volta boa na praia, quando não tem entrevista, naturalmente, quando tem entrevista mesmo, me atrapalha a manhã toda. E volto, almoço, dou uma descansadazinha e trabalho de novo à tarde. Eu trabalho às horas da manhã, levanto assim 7, 7 e meia,
trabalho de cara, porque logo de manhã é realmente um momento, do meu ponto de vista, mais produtivo, mais interessante, da coisa inventiva. Há pessoas que eu me lembro do Vinícius, por exemplo, que deixou uma obra tão significativa e que era incapaz de trabalhar de manhã. Mas né, o Vinícius nem tinha manhã, né? O dia dele começava tarde. Amanhã era o final da noite. Exatamente. É isso mesmo. Amanhã dele era o final da noite. Então, é a tal história. É uma questão de temperamento. Para mim, é realmente a hora que acordo, que é a hora melhor. Inclusive, para inventar coisas que você pode trabalhar depois o dia inteiro. De manhã que é o bom. É a hora que a cabeça está mais limpa e mais fresca, mais disposta a encarar as coisas que podem resultar no trabalho do dia inteiro. Depois essa volta pela praia, que eu acho realmente ótimo. Eu gosto muito de morar aqui no Leblon, porque tem essa calçada, né? Você andar por ali, uma calçada que foi disciplinada. Isso é uma divagação que eu vou fazer, mas que eu acho que é importante. Essa calçada foi disciplinada por um diretor de obras do governo do Rio, chamado Emílio Ibrahim. Ele descobriu o seguinte, que motorista do Rio, ou você extingue na base da porrada, ou você tem que impedir que eles façam os horrores que fazem de uma maneira impessoal, distante. Então, o Ibrahim fez o seguinte aqui no Leblon. As calçadas são desse tamanho. O carro não sobe. Não sobe porque realmente quebra a mola. Não dá a pé. Não adianta. Então, a Praia do Leblon, que era um estacionamento só, Leblon e Ipanema, era um estacionamento só, hoje não tem um carro em cima. Até as babás, antigamente, empurrando carro de criança, tinham para o meio da rua. Realmente, esse negócio, essa civilização do automóvel no Brasil, uma coisa monstruosa, que tem que ser rapidamente disciplinada para a população não ser exterminada ou não exterminar os motoristas, que seria uma solução mais, pelo menos, mais justa, mais equitativa. Mas, em todo caso, O Ibrahim fez esse favor, pelo qual eu sou eternamente grato. Ergueu todas as calçadas. A gente, um pouco velha demais, que reclama de ter que subir, às vezes, um meio-fio tão alto. Mas foi o jeito. Então, essa caminhada inteiramente desimpedida que a gente pode fazer nesta praia. Caminho até o Jardim de Alá, volto, trabalho ainda um pouquinho antes do almoço. Depois dou uma descansada do jornal, televisão. E de tarde ainda trabalho até tardinha, dependendo do trabalho que eu estou fazendo, mais ou menos intenso, mas de qualquer forma, estas horas são minhas horas de trabalho em casa. E de noite não trabalho mais. Eu tomo um drink, ou raramente saio hoje em dia, mas em todo caso, uma festa ou outra, lá o que seja, mas de noite não penso mais nisso. Procure não dormir muito tarde para poder acordar cedo e trabalhar cedo. Por outras palavras, o importante mesmo é esse pedaço da manhã. Mais importante do que tudo, esse pedacinho entre o café e sair para andar na praia é uma hora absolutamente fundamental. Mas hoje em dia saio pouco, viajo de vez em quando para dar entrevistas, para falar aqui e ali, uns projetos às vezes interessantes, inclusive que suplementam o dinheiro com que a gente vive. Trabalhos como eu tenho feito aí de viagem, desse encontro marcado com o Araquém Távora, são interessantes, que a gente fica no meio dos estudantes, eles já levam um vídeo pronto com a gente falando, como eu estou falando aqui, e depois a conversa com os estudantes. É muito interessante para a obra da gente, você descobrir o interesse que ela desperta e ao mesmo tempo que ainda pode despertar. O estudante, em geral, mistura muito a obra da gente com a vida da gente, o que está certo, eu acho, que uma coisa serve de comprovação da outra, é importante. E eles levam isso muito a sério. E, além do mais, rende um dinheiro também, porque uma pessoa como eu vivo o quê? De uma aposentadoria de jornalista, que é pequena, e dos direitos autorais, que são trêfegos e incertos. De vez em quando é muito bom, dá um impulso à sua vida, às vezes entra em uma certa estagnação, mas quando você já tem muito livro, sempre fica entrando alguma coisa. Isso é um lado importante também, de vez em quando, esses contratos que a gente tem de viagens ao estrangeiro, de conferências especiais, por causa disso, suplementam um pouco esse dinheiro que a gente tem que ter, né, para manter o carro e as coisas que você comprou no tempo em que trabalhava muito.
A organização da vida consiste nisso. Você tem que acumular certas coisas para não pagar apartamento depois mesmo, porque hoje, se tiver que pagar apartamento, não sei como é que as pessoas se arrumam. E o automóvel para levar a gente para aqui e para ali. Em suma, essas coisas burguesas, mas realmente as quais a gente se habitua e que são necessárias. A gente sempre tem um certo remorso, eu pelo menos tenho, um país tão miserável ter qualquer coisa. Em comparação com a imensa maioria da população, nós somos todos estupidamente ricos, o que é uma mentira, mas a comparação é essa, porque a miséria deles é tão profunda que a mim me dá um sentimento de remorso. Eu fico, a tal história que eu dizia no princípio, eu fico perguntando o que é que eu não fiz, o que é que eu devia ter feito e não fiz, para pelo menos no meu tempo de vida, melhorar um pouco a situação desse povo brasileiro, que é realmente uma vergonha para todos nós, sabe? Calado, e as tuas reminiscências, você falou na guerra, como foi a tua ida ao Vietnã? Mas realmente foi uma espécie de provocação que eu fiz conversando com o Nascimento Brito. O jornal teve um convite naquele tempo, me lembro perfeitamente bem, para ir à África do Sul. Estavam começando a linha aérea, uma coisa qualquer dessa. E ele perguntou se eu não tinha interesse de ir. Você fica livre, você vai lá ver o seu negócio, discutir essas coisas explosivas aí, tem essa questão do negro lá e tudo, você vai para ver o país. E você pode fazer depois a reportagem como você quiser, fala lá com... Me parece interessante, é um passeio bom, uma coisa. Isto era 1967. Então eu disse, olha, Brito, eu acho a ideia muito boa, mas confesso a você que não tenho vontade de África do Sul, não, um país que não me atrai, não... Não tenho vontade de... É coisa para branco. É coisa para branco. Não me atrai, realmente não me atrai a África do Sul, não. Agora, o que eu acho é que um jornal, como o Jornal do Brasil, não podia estar só dando noticiário americano sobre a guerra do Vietnã. Por que o Jornal do Brasil não manda alguém lá? Devia mandar alguém. Não, mas nós já mandamos... Então, mandaram o Vietnã do Sul, Saigon, onde estão os americanos, onde, afinal de contas, está a reação. Ele é a direita na guerra, eu disse ele rindo. Eu digo Hanoi, eu digo Ho Chi Minh, eu digo Vietnã do Norte, que está levando essa porrada na cabeça desses centenas de milhares de bombas que estão transformando aquilo numa espécie de mina. Sabe que até hoje o Vietnã tem bomba enterrada lá, o pessoal explora aquilo como se fosse uma mina de aço, né? Dos aviões americanos. E aí ele, o Brito, ouviu, depois disse assim, você vai? Você topa? Eu cheguei a tomar um susto, porque realmente eu estava um pouco fazendo assim uma, digamos assim, apostrofando o dono do jornal de uma forma retórica. O jornal devia mandar alguém, você vai? Eu vou, né? E aí começou uma longa batalha, o pessoal do Jornal Brasil já até ria de mim. Levei quase um ano para conseguir o visto. Vocês estão vendo, né? Os vietnamitas, 14 milhões de habitantes, num pedaço de país desse tamanho, sofrendo uma guerra brutal dos americanos, recebeu um cidadão do Brasil, que eles consideram um país absolutamente amarrado nos Estados Unidos, e de um jornal também, um jornal poderoso, mas um jornal pró-americano na guerra. Era uma coisa, quer dizer, tinha que realmente badalar um pouco a minha posição de homem de esquerda dentro de um jornal de direita. Essas coisas complicadas que tem o Brasil, dificílimo explicar a povos de mais caráter e consistência do que nós. Lá você é de direita, eu trabalho no jornal de direita, mas você é de esquerda, deve trabalhar no jornal de esquerda, né? Então você tem que explicar essas coisas. E eles lá do Vietnã só acreditavam neles próprios. Eu me lembro que eu tinha amigos, meu querido editor Hélio Silveira, que era homem que conhecia lá o pessoal de Moscou, do Comitê Central, não sei o quê, e pessoas assim de influência no mundo comunista, digamos, e os vietnamitas muito polidamente na embaixada lá em Paris, e Londres, não, nós estamos estudando seu caso, nós temos boas fontes de informação, mas não são necessariamente fontes soviéticas. Em suma, é um país em guerra e que sabia exatamente o que estava fazendo. E eu, que era torcida total deles, tinha a ideia de que eles pudessem ganhar aquela guerra, não, porque o poderio dos Estados Unidos é uma coisa tão fora de escala com a pobreza deles. E eu tive lá, quando cheguei, muita impressão de que estava no mais pobre assim, do Nordeste brasileiro,
inclusive as pessoas um pouco parecidas, aquele olho meio puxado, que tem o caboclo brasileiro também, e as pessoas pequeninas, né, em geral, pequeninas, raquíticas, e as plantações de abacaxi, de banana, de aipim, macaxeira do Nordeste, parecia que a gente estava num lugarzinho assim do Nordeste. E o povo, absolutamente, eles também não estavam convencidos que a guerra podia ser ganha, como foi ganha de empurrar os americanos para dentro do mar no fim, não. Essa coisa épica foi uma surpresa até para eles naquele tempo, quando eu estive lá. A única coisa que eles sabiam era o seguinte, não, é provável, possível até que os americanos invadam mesmo, não de avião não, venham para a terra. Mas nós já temos muita galeria subterrânea e vamos lutar lá embaixo. Digo, ai meu Deus, os americanos não ganham mesmo essa guerra de jeito nenhum, que era aquela total paciência. E eu visitei os americanos presos lá, que os americanos presos eram os pilotos dos aviões que eles derrubavam, muitos aviões derrubados, mas muitos. Então, hoje estão lá catando aqueles pedaços que derrubavam muito avião. Então caiu aqueles pilotos americanos, eu costumo dizer aqueles homens enormes, cheios de bacon e de aveia, e aqueles vietnamitas desse tamaninho prendendo aqueles gigantes, levando tranquilamente para a prisão deles lá. E faziam, com o metal dos aviões americanos, faziam calçadeira de sapato, anel, pente, tudo isso para vender, que eles vendem tudo, fazem tudo assim. Marcavam a data, eu ainda tenho aí um pente, uma calçadeira, a data em que o avião tinha sido derrubado, o número do avião e aquele pente, aquela coisa, que era um símbolo da guerra, cor. Uma calçadeira com cadastro. Povinho, tremendo, um Nordeste épico, um Nordeste que fez a sua revolução daquela forma. O nosso um dia faz também. Nosso Nordeste. É, então aproveitando esse gancho, né? Calado, como a gente pretende que muita gente jovem vá ver esta sua entrevista e, se possível, discutir com você a sua entrevista, o que você diria a eles, ou teria para dizer a eles, a respeito do futuro deste nosso grande Nordeste aqui? Será que o moço vai conseguir transformar mesmo num grande Maranhão o país? Ou nós vamos conseguir sair desta? Olha, eu diria, encerrando aqui a nossa conversa, porque realmente esse é um fecho apropriado, que o que eu sinto do ponto de vista, digamos assim, da minha geração, o remorso que eu sinto, não é tanto o fato, eu dei testemunho, eu, de certa forma, passei momentos desagradáveis durante a ditadura militar, exatamente por dizer o que pensava. Mas é muito pouco isso, e é uma espécie de coisa que a gente faz com que, bom, já fiz, agora vamos voltar lá, que eu tenho um livro para escrever, meu romance está lá esperando. Quando, na realidade, o que a gente tem que fazer, e isso é que eu aconselharia os jovens a fazerem, é nos preocuparmos com o país de uma maneira muito como se nós fôssemos responsáveis. Não é dizer, ah, os políticos são os merdas, os militares são chatos. Não, isso não basta, isso não é suficiente, nem que dê prisão. Isso é uma espécie de desabafo. Isso é parte também do que a gente quer se livrar, do que tem que fazer e voltar para aquilo que a gente gosta de fazer. Nós temos que participar mais do governo do país. E, neste caso, eu não estou pensando... Eu acho que o Brasil não sai dessa maravilha de ser uma revolução violenta, não. Eu estou convencido de que é impossível. Tem muita craca grudada no navio para a coisa poder ser feita com uma raspagenzinha. Isso tem que ir a pique um dia. Eu, desculpe, mas eu não estou vendo jeito de sair disso assim elegantemente, não. Mas uma coisa eu acho que os jovens têm que fazer, e eu acho que foi o defeito da minha geração, tem que se preocupar com o país o tempo todo. Não é tão difícil, não. Os ingleses fazem isso, os americanos fazem isso. Não estou nem falando em países do mundo socialista e revolucionário, não. Há um cuidado, há uma preocupação nesse país. Por isso é que lá, vocês vejam, por exemplo, esse escândalo horroroso do Irã, contas, o dinheiro encaminhado para os contras. Mas reparem numa coisa, o dinheiro saiu de onde não devia e foi para onde não devia, mas não foi para o bolso do presidente nem de nenhum amigo dele, não.
É uma coisa, é uma política que ele queria impor ao país contra o Congresso, está tudo errado. Ele podia ser impedido, como Nixon foi, e talvez ainda seja. Mas não é a safadeza particular, não era a coisa fisiológica, não. E no Brasil, tudo que acontece neste momento é fisiológico. Tem um lado safado, tem um lado de desprezo pelos direitos de todo mundo. A própria justiça do país dá ganho de casa aos marajás em Alagoas. Veja o estado em que nós estamos de desmoralização. Ninguém acredita em nada porque ninguém quer fiscalizar. Nós temos que nos organizar no sentido, digamos assim, da nação. É o que eles chamam nos países anglo-saxões, o governo local. As pessoas influem. O cara que é eleito para o parlamento na Inglaterra ou para a Câmara de Representantes dos Estados Unidos, ele é vigiado pelos caras que o elegeram. Bombardeio esse homem com cartas o tempo todo. Como é que é? E as promessas que você fez, que você não cumpriu? É uma fiscalização das pessoas em relação àqueles. Não é dizer, a política é assim mesmo. Não, é o tempo todo. Aqui a gente vota, inclusive o candidato só aparece quando está catando voto também, depois não aparece mais, e depois a gente não cobra nada, não quer nem saber o que, que eles estão fazendo. Então, é um país que tem uma especialização chamada política, onde qualquer cafajeste pode exercer o poder contra nós. Isso está certo. Nós temos que ter a noção de que o voto que a gente dá é uma espécie de garantia provisória, é uma espécie de carta que você concede, em que você concede determinados direitos para uma pessoa falar em seu nome. E você tem que cobrar aquilo. Pode ficar distante depois, só xingando a pessoa, como eu estou fazendo aqui, como o brasileiro faz em geral, xinga todo mundo, chama de ladrão, chama não sei o quê. Não é isso, não. É fiscalizar o cara. E ele está sabendo que se não for, se ele não tiver de acordo com as esperanças do eleitorado, ele não será reeleito. Este é o sistema democrático. Se a gente quiser este, tem que prestar atenção. Se quiser outro, aí é diferente. Então vamos armar umas guilhotinas por aí e tal, tem muito candidato digníssimo da guilhotina. Mas se a gente quer fazer o Brasil democrático, é preciso que a gente fiscalize as pessoas. Não é esse trabalho, essa coisa fácil de querer viver a sua vida privada e esperar que alguém cuide do país. Esse alguém somos nós, dá trabalho. Mas nesses países que eu conheço relativamente bem, como eu conheço a Inglaterra, como eu conheço a França, o que eu noto é esta fiscalização. O sujeito tem que ficar atento, senão ele não volta, não. Inclusive, o sujeito que erra uma vez em termos políticos nesses países organizados, nunca mais aparece. Ele some do mapa. Não precisa só ser desonesto, não. Basta que ele perca uma eleição de uma maneira muito fragorosa. Pô, como é, qual é a sua? Parece que as pessoas dizem a ele. Tomar o nosso tempo, quando você não tem força de nada, não influencia ninguém, desaparece o McGovern, o senador McCarthy aquele, o Adlai Stevenson, que já morreu, coitado, que teve um tanto prestígio. Uma votação muito bichuruca não conta, não. Você também é afastado. Tem que ter gana, tem que ter garra. E depois é vigiado pelas pessoas. Enquanto o Brasil não fizer isso, vai ficar este troço que está aí. É, amigos, esse é um recado a respeito do qual todo mundo deve pensar, e mais do que pensar, tomar as providências devidas. Eu agradeço muito ao Calado por esta primeira entrevista da semana. E agradeço a vocês mais uma vez. Muito obrigado.